Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: se a vossa justiça não for maior que a justiça dos mestres da lei e dos fariseus, vós não entrareis no reino dos céus. Vós ouvistes o que foi dito aos antigos: não matarás. Quem matar será condenado pelo tribunal. Eu porém vos digo: todo aquele que se encoleriza com seu irmão será réu em juízo. Quem dizer disser a seu irmão, patife, será condenado pelo tribunal. Quem chamar o irmão de tolo, será condenado ao fogo do inferno. Portanto, quando tu estiveres levando a tua oferta para o altar e ali te lembrares que teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixa a tua oferta ali diante do altar. E vai primeiro reconciliar-te com teu irmão. Só então vai apresentar a tua oferta. Procura reconciliar-te com teu adversário enquanto caminha contigo para o tribunal. Senão, o adversário te entregará ao juiz. O juiz te entregará ao oficial de justiça e tu serás jogado na prisão. Em verdade eu te digo, dali não sairás enquanto não pagares o último centavo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Toda vez que o evangelho ele é proclamado, ele é anunciado dentro do sacrifício da missa. É porque Deus está nos chamando à santidade. Deus nos quer santos. São Paulo vai dizer que sem a santidade nós jamais veremos a Deus. E esse capítulo 5, o 6 e o 7 do Evangelho de São Mateus é justamente o, o evangelho onde Jesus nos exorta a vivermos essa santidade. Não dá para ser simplesmente um cristão. Como eu falava ontem, nós temos que ser diferentes. Não dá para sermos iguais aos outros. E aqui Jesus, hoje, ele faz essa recomendação aos discípulos que também é a nós. Ele está dizendo que a nossa justiça, a nossa forma de sermos justos e justiça está relacionado também à santidade a forma de nós sermos santos tem que ir além da dos fariseus ou seja veja que Jesus coloca justamente um mandamento né não matar então para o fariseu ele já se considerava santo porque ele não matava ninguém. Embora depois eles planejam de matar Jesus mesmo, né? Mas muitas vezes as pessoas vão no confessionário e dizem assim, olha, eu, eu não tenho pecado, não, porque eu não mato. Aí fala, eu não roubo. É assim, eu não mato, eu não roubo. Só que Jesus está indo além. Ele está dizendo que para você que não mata, e que não vai matar se Deus quiser, Ele está dizendo assim, olha, vocês sabiam que uma palavra baixa, como um palavrão, quando é pronunciado, ele pode matar uma outra pessoa? Essas palavras baixas. São Paulo, na carta aos Efésios, ele diz assim: Olha, não saia de vossa boca nenhuma palavra torpe. O que é uma palavra torpe? A palavra torpe é uma palavra indecente, obscena, Nojenta, vergonhosa, desonesta, infame. Você já viu alguém chegar e dizer para o outro assim, vamos, como Jesus usa a palavra aqui? Ele diz assim: Oi, Patife. Quando a pessoa diz Patife, ela está entranhada de um ódio, de uma raiva, de uma ira, que se a pessoa ela não se segurar, ela poderá até bater e até matar. Me lembro que lá em casa, ali lá em casa era maravilhosa. Se um filho xinga, recebe um tapinha na boca. Lá na minha família, eu e meus irmãos, nós aprendemos a não xingar dessa forma. Porque ali estava a demonstração de amor dos meus pais para conosco, em especial para comigo que estou falando para vocês. Porque os meus pais não queriam que eu pecasse. E às vezes era necessário um tapinha. Para melhorar. Para saber o quanto que uma palavra infame ela pode causar o um mal. Na medida que eu for falando, se observe. Eu estou dizendo, não observa o vizinho, observa você. Quem tem que ser santo é você. Com a sua vida você vai ajudar o seu vizinho. Os seus amigos. Mas não é para você ficar apontando o dedo. Então eu vou trazer de novo o que Jesus está dizendo. Bem, fariseus, olha. Realmente, matar não é para matar. Aí ele olha para nós e diz assim: olha, vocês têm que ser melhores do que eles. Ou seja, se vocês quiserem ser santos, vocês têm que ser melhores do que os fariseus. Aí ele diz: eu, porém, vos digo, Todo aquele que se encoleriza com seu irmão, aí seus belos motoristas, quando você está no trânsito, e só falta você pegar a arma que está dentro do carro e detonar no outro motorista lá, que passou na sua frente ou fez lá, ou sabe lá o que foi que ele fez. E Jesus está dizendo: quem se encoleriza com seu irmão será réu em juízo. Quem disser ao seu irmão patife, olha só, será condenado no tribunal. E quem chamar o irmão de tolo, será condenado ao fogo do inferno. Olha, que exagero de Jesus, mas é Jesus. Aí tem aqueles que vão interpretar do seu jeito, ah, Jesus não quis dizer assim. Olha, se ele não quisesse dizer assim, ele não iria dizer, mas por que, que ele disse? Ele disse. Porque por trás vem sempre uma justificativa para ficar dizendo assim: "Ah, eu eu não vou conseguir mesmo". Então a gente fica amenizando a palavra de nosso Senhor. Não se encolerize. Não xingue. Qual foi a última vez que você ficou encolerizado e na sua cólera, no seu ímpeto de ódio, de raiva, você mandou o outro vá para o inferno? Você diz que eu estou até falando com a entonação, né? Vá para o inferno. Olha, mandar a pessoa para o inferno é um pecado gravíssimo, porque Deus quer que todos vão para o céu e você está mandando para o inferno? Vai ser condenado ao inferno mesmo? Você, não outro. Você que falou os relacionamentos entre casais, relacionamento entre nós padres, as tribos, né? As tribos dos celibatários, as tribos dos religiosos, as tribos, né? Que vão se relacionando aí e vão se encolarizando um com o outro, e não quer nem ver o outro mais pintado. Pessoas no leito de morte, que diz assim, eu não perdoo aquele patife, e vai morrer, e está morrendo assim, é a última chance, a pessoa tem que amenizar o seu coração, e está ali, olha, com o coração fechado e desejando mal para o outro ainda. Despojai-vos de São Paulo na carta aos Colossenses, no capítulo 13, versículo 8. De toda a cólera, ira, malícia, maledicência, tira isso da tua vida, retira dos teus lábios. Esses vocabulários baixos. Que mata, né? Quantos pais que falaram aquelas palavras ofensivas para os filhos, e os filhos carregam isso até hoje. Irado. Que vocês não, não vivem no confessionário para vocês ouvirem determinadas coisas aqueles filhos que chegam dizendo tenho ódio do meu pai eu tenho ódio da minha mãe mas por quê porque falou isso para mim na raiva dele falou isso isso está queimando dentro de mim e filhos também que fizeram isso com seus pais então é o é o, é o mandamento não matar e o outro, honrar pai e mãe, é uma desonra. Existe forma de corrigir os filhos. Não com essa ira. Qual foi a última vez que você falou aquele palavrão? Olha, já vou recomendar aí, né? Já está começando aí a tal Copa do Mundo, né? Então tem aqueles que não conseguem assistir jogo, né? Então, se você não consegue, é melhor você não ir assistir. Porque é tanta palavra de maledicência contra aquele jogador, porque errou, porque jogou a bola para cima, jogou para trás. É melhor você não ir. Porque você sai do jogo pecando. Quantas palavras ofensivas. A ira né, que sobe. Aí começa a xingar. Aí começa a raiva, né? Aí o outro já percebe que você está irado, aí nem mexe porque está irado, porque aquela bola não entrou. Vou falar de novo o que Jesus está dizendo. Quem disser ao seu irmão, Patife, Será condenado pelo tribunal. Você quer ser condenado? Então para com isso e não justifique. Quem chamar o irmão de tolo será condenado ao fogo do inferno. Para aqueles que dizem que o inferno não existe, isso aqui saiu da boca de Jesus. Ah, não, aí vai fazer. As suas exegeses, aí vai dizer que não, que não tinha nada a ver, aí começa para justificar e continuar xingando, ah, que não foi bem isso, que o teólogo tal disse aquilo, ah, que aquele padre, ah, disse que não é bem assim, aí vai amenizando o pecado para a pessoa continuar pecando, e de o um púlpito, seu um lugar. Aonde Deus nos corrige é o lugar aonde está se tornando assim, continue fazendo isso, porque Deus é amor, o inferno não existe, o diabo também, e todo mundo vai para o céu. Aí o cara continua xingando, maltratando, matando as pessoas. Quantas pessoas hoje estão em clínicas de psiquiatra? Fazendo terapia com psicólogos, justamente por causa disso. E quantas pessoas que vão para o confessionário, que isso aqui se resolve no confessionário, é pedindo perdão a Deus e depois voltando para pedir perdão para a pessoa, é assim que se resolve. Você encolerizado, mandou aquela pessoa para aqueles lugares lá. Aí você vai, pede, se arrepende, porque isso é uma questão grave. Pede perdão a Deus, nosso Senhor, se confessa e depois volta para a pessoa e diz assim: me perdoa, porque naquele momento, no momento de cólera, eu falei isso para você. Porque o outro fica ali, ó. Aí a pessoa fica pensando aquilo, aí não consegue dormir. E a pessoa vai morrendo aos poucos. Ela é tomada por uma tristeza. A tristeza vai se tornando numa depressão. A depressão levará a pessoa a perder o sentido da vida. E perdendo o sentido da vida, ela se joga de uma ponte embaixo. E vai tomar remédios para de rato, aí pega aquele monte de remédio, coloca tudo por causa daquela palavra que você fez. Você matou aquela pessoa com a sua palavra. Mas tá bom. Aí Jesus está dizendo, né? Olha, então antes, como você é tão piedoso e gosta tanto de missa, então olha, faz assim porque antes de ir para missa vai resolver lá, porque quem faz uma coisa dessa nem comungar pode. E como é que você vai receber Deus no coração? Com esse ódio dentro do seu coração que você não resolveu. Não, é que Deus me entende, Ele sabe do meu coração. Pior é que sabe. E isso que é o pior. Ele sabe, Ele vê o teu coração sujo de ódio. que Deus nos dê a graça. Ah, só vou dar um acréscimo. Mas tem pessoas que elas são tão endurecidas que você vai lá pedir o perdão e ela não aceita. Aí já é problema dela. Fique em paz. Sua parte você já fez. Agora é só rezar. Jejuar, fazer penitência, para ver se aquela pessoa abre o coração dela. Mas você já se humilhou, você já fez tudo o que era preciso fazer. Pronto, agora vamos pensar nisso, né? Ontem mesmo, no momento, eu fiquei irado. Uma situação. Não xinguei não, mas que eu fiquei irado. Eu fiquei, eu fiquei, com muita raiva naquele momento. Já passou. Agora eu vou atrás da pessoa lá, vou dizer, olha, me perdoa. Logo que, quando acabar a missa, que eu for, que eu encontrar com a pessoa, vou pedir perdão para ela. Porque eu não quero que isso seja levado ao juízo. E depois você. Condenado pelo mal que eu fiz, Deus que me livre! Eu quero ser santo, eu quero o céu. Eu quero quando fechar os meus olhos e eu ir diante do tribunal de Deus, Deus dizer assim para mim, meu filho, que bom que você se você se encolerizou, mas você se humilhou e pediu perdão. Que bom, meu filho, vem participar das alegrias eternas que eu preparei para todos aqueles que eu criei e que foram lavados pelo sangue precioso do meu filho Jesus. Olha para os Augusto, foi quase, viu? Eu naquele momento eu fiquei preocupado que já estava se aproximando a hora de eu te chamar e você com aquele coração daquele jeito irado. Aí eu olhei para Nossa Senhora, nossa senhora, estou brincando aqui, para você entender, para você perceber que uma coisa é séria. Mas graças a Deus, imagine Deus dizendo isso, né? graças a Deus. Ah, que bom. Você conseguiu. Vem, meu filho. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.